nós estamos jogando a Série A, né? Nós estávamos há muito tempo sem ganhar, nós não ganhávamos do Corinthians há 41 anos. Né? Num domingo às 11 da manhã no Maracanã, nós quebramos um tabu de 104 anos e hoje nós quebramos um de 41. 104 mais 41 são 146 anos em 5 dias, né? Então você há de convir comigo que tem que ser sofrido, né? Um time não ganhava do Corinthians há 41 anos, né? Fez um grande primeiro tempo. É, eu acho que talvez o pecado maior nosso foi não ter ampliado a vantagem, né? Porque, obviamente, com um time com a qualidade do Corinthians, né? Com intervalo para se posicionar melhor, para fazer a leitura do primeiro tempo, era óbvio que eles iam melhorar, né? Nós ainda mantivemos até o nosso segundo gol. Ali o time já estava um pouco desgastado, principalmente o Quixadá, o Arthur. Nós descemos um pouco a linha, alternamos para linhas de três, né? O Osmar foi mexendo inteligentemente, botou o Matheus, botou o outro Matheus, eles começaram a jogar entre linhas, começaram a ter um volume de jogo. Nós perdemos um pouco, né, a agressividade defensiva, né? Porque o grande segredo da marcação é você agredir o ataque do adversário. Não adianta você ser passivo e não provocar o erro do adversário. Nós paramos de fazer isso. Paramos também de conseguir as transições, né? E aí eles fizeram o gol numa jogada de muita qualidade, o Roger é mestre nessas penetrações nas diagonais, né, pequenas diagonais. E depois o time voltou, começou a sustentar, o Corinthians também baixou um pouco o ritmo, nós neutralizamos melhor aí, né, com as entradas, né, principalmente com a entrada do Felipe, né, o Carlson veio para dentro, montou uma linha de três com o Edinho e com o Richardson, e ali nos deu um pouquinho mais de compactação no meio, né, que a gente tava precisando. Depois o Brock, ele botou dois atacantes, eu botei uma linha de cinco pro final, porque ele tava mano a mano, nosso ataque com defesa, né, o ataque deles com a defesa nossa, e eles já estavam jogando a bola na área, e nós precisávamos de mais um jogador ali, e aí a partir dali nós sustentamos bem também, não permitimos muita coisa pro Corinthians, mais a posse de bola, né, poucas chances. Quando foi exigido, o Everson tem dado conta do recado, né, o gol não foi muita qualidade, uma tirada muito boa, né. E aí sustentamos o resultado, nos últimos 10 minutos trabalhamos mais pela manutenção da posse, levamos para os cantos, né? Furamos a bola, como se diz, né? na gíria, né? Não queríamos mais jogo, queríamos mais era que o tempo passasse. Jogamos domingo às 11 da manhã contra o Flamengo, né? O orçamento do Flamengo beira os 500 milhões, né? Ano. O do Ceará é 45. O do Corinthians beira 600 milhões, o do Ceará é 45, né? Então a gente tem nossas limitações. Mas temos um time que entrou na competição, né? Um time que comprou a bronca, né, do clube, né? Começamos muito mal a competição, estamos fazendo uma competição de recuperação. Primeiro turno, em 9 rodadas, nós fizemos 27, agora em 4 nós já temos 7, contra os mesmos adversários, né? Então estamos evoluindo, grande vitória, mas temos muita coisa pela frente. A gente está ganhando, mas nem sequer sai da zona de rebaixamento, né? Pela conta negativa do início, então é da sequência, né? Hoje já dá uma respirada, né? Amanhã já estamos treinando, trabalhando, e agora é pensar no América, né? Que é um jogo, mais um jogo decisivo para nós. Precisamos aí 6 vitórias, 2 ou 3 empates, ou 7 vitórias, né? Então está diminuindo a nossa necessidade, mas a competição também vem afunilando, né? Então vamos analisar bem o América amanhã, eles jogam na quinta, né? Nós temos essa pequena vantagem, apesar que compensa, porque nós temos a viagem que dura 3 horas até lá. Mas o Ceará está nos dando ótima condição de trabalho, né? Viajamos sempre na antivéspera. Então acho que foi merecido, cara. Sinceramente, eu acho que o jogo foi merecido, a vitória nossa foi merecida. Primeiro tempo muito bom, segundo tempo bom. Depois aí muito mais para sustentação, neutralizar o Corinthians, porque também, né, cansamos pela intensidade, pelas nossas transições. E conseguimos a vitória, que era o mais importante hoje. Fomos a 23, acho que somamos a nossa quinta vitória na competição, né? E ainda precisamos mais vitórias ainda do que nós já fizemos, né? Isso que já jogamos 23 rodadas, aí agora faltam 15 e nós precisamos de mais vitórias que tivemos até agora. Então isso já mostra a nossa dificuldade e ninguém vai se enfeitar, ninguém vai achar que a coisa está resolvida, porque a tabela mostra que nós precisamos dar nossos pulos ainda, né? Que nem dizia o meu presidente lá do Luverdense, né? O Elmuth, tá teus pulos. E o time tá dando, né? A torcida maravilhosa hoje, né? Cumprimentar o nosso chamado. Eu me apaixonei pelo Ceará por causa da torcida, cara, né? Eu sou um gaúcho lá de Porto Alegre, né? Vim aqui numa situação bem difícil aquela vez e foi paixão à segunda vista, né? Porque a primeira foi contra o Botafogo e Criciúma fora, mas quando a gente voltou aqui contra o Boa, o ambiente estava muito parecido com hoje, né? Vitória contra o Flamengo trouxe esse ambiente também. E o torcedor está de parabéns, que hoje encheu o Castelão, fez uma linda festa. O Brasil inteiro está reconhecendo também, né? O torcedor do Ceará, o nosso clube, essa pequena reação momentânea,
que tem que se transformar em geral e total até a 38ª rodada, para, se Deus quiser, na última rodada nós permanecer entre os 20 principais clubes, entre os 16 principais, né? E esperar o pessoal que vem da Série B, se Deus quiser, né? Hoje nós estaríamos rebaixados, então não dá para comemorar muito, é trabalhar mais e mais e usar isso como motivação para a gente. Ô Lisca, há poucos dias a torcida estava ali no encalço de vocês, ali na porta do clube, né? Há poucos dias, realmente. E vocês ganharam do Flamengo e ganharam do Corinthians, né? Como é que você explica assim, essa mudança tão brusca que o futebol proporciona? Não, a gente vinha se recuperando muito bem, cara. Se a gente tivesse ganho o jogo do Bahia, nós seríamos o quinto colocado pós-Copa. O torcedor, ele talvez se atrapalhou um pouco pela... Nós estamos pagando uma conta de início da competição, né? E o torcedor criou uma expectativa muito grande no jogo contra o Bahia, porque mesmo perdendo para o São Paulo, a gente vinha evoluindo e se criou que nós vamos ganhar do Bahia e é fato. E não é assim que funciona o futebol. Não é assim que funciona. Né? O futebol é muito difícil. Cada jogo é uma charada, cada jogo tem a sua peculiaridade. Tem um adversário, o Bahia veio fechadinho contra nós, três volantes, explorando, achou um gol de bola parada. Então, conversei com os torcedores aquele dia na sede, eles estavam bem nervosos, né? Mas pedi para eles, né, que agora é o momento de unidade. Né? Tem eleição política também no Ceará no final do ano. Peço a todos que estão envolvidos, deixa para depois. Vamos manter o clube na Série A e aí vocês decidam o que vai acontecer com o clube, que vai ser muito mais importante o clube na Série A do que na Série B. E o torcedor é a mesma coisa. Né? A unidade, não é o Lisca, não é o Paulo, não é o Pedro, é o Ceará que está ali jogando e eles amam o clube, só tu vê. Eles adoram, eles vêm de pai para filho, vô, é uma paixão imensa. Né? Nós só não temos um dos maiores médias de público porque fomos pro PV, né? Mas agora voltamos para cá. Ah, então o torcedor hoje deu um espetáculo, jogou junto com o time, vibrou, se divertiu, né? veio para ver um grande time também, que é o Corinthians, né? Veio, viu o seu time brigando de igual para igual, foi todo mundo feliz para casa e acho que a vida é assim, né? É muito mais gostoso assim, né? Do que confusão, quebra-quebra, não foi isso que aconteceu, né? Aconteceu anteriormente, quando eu estava lá em Porto Alegre, eu vi isso, fiquei muito chateado e uma das razões que eu fiz questão de vir, foi para mudar essa situação e poder brigar, entrar na competição e brigar. E o torcedor já viu que o time é brigador. Tem limitação? Tem. Ah, não gosta do Carlos, não gosta do Reina, não gosta do Juninho, não gosta do... Daqui a pouco não vai ter jogador para jogar. Ah, é o nosso grupo, é os nossos jogadores, eles estão tendo muito essa primeira oportunidade na Série A, a maioria. O Leandro Carvalho tem 23 anos, 22 anos, o Arthur tem 19, gente. São meus dois atacantes titulares. Eles nunca jogaram a Série A. Então, com o apoio do torcedor, eles se sentem confortáveis, eles se sentem mais fortes. E foi isso, né? Eles fizeram um protesto legal lá, né? Não entraram, não teve violência nenhuma, só não pude atender eles às 4 horas que eu estava no treino, eu atendi eles às 6, né? E a gente conversou, eu pedi isso e a torcida fez isso, e o time, né? Obviamente que tu não sabe, é a mesma história do ovo e da galinha, né? O que vem primeiro, o apoio da torcida ou o desempenho do time? É os dois, né? E o time está mostrando. A gente ficou um pouco chateado porque foi um revés contra o Bahia, né? Mas a torcida tem todo o direito de se manifestar, né? Na maneira que eles se manifestaram, sem violência, sem invadir, sem quebra-quebra. Mas eu peço pro torcedor do Ceará, vamos junto, cara, vamos junto que vai valer a pena, né? Vamos brigar, a gente não pode prometer nada, a gente não pode garantir nada, mas luta, entrega, dedicação, nós prometemos. Isso o time tem, vai ter. E o Ceará tem no seu lema: tua glória é lutar. E o torcedor não pode, na hora ruim, dar as costas para todo um trabalho, para todo um esforço que foi feito para subir da B para A. Tem muitos jogadores que fizeram isso. A diretoria toda, né, que está ali presente. Quase todos os funcionários já estavam ali da B para A. Então está todo mundo muito engajado no projeto do clube, que é a permanência. E nós precisamos do torcedor. Ele é fundamental, porque ele é o maior patrimônio do clube. E nós somos apaixonados pela torcida do Ceará. Eu e os jogadores. Ah, então espero que eles nos dêem o apoio como foi hoje. E tenho certeza que vai ser na derrota, num momento difícil, quando nós estiver perdendo. Quando faltar 5 minutos e nós estiver perdendo, aí que nós temos que incendiar os caras. Ah, então é isso que eu falei. A gente sabe que você tem uma convivência bacana com o Loss, né? Ele até falou hoje no início da nossa transmissão que você é um dos maiores professores que ele... Ele falou isso? Que legal, cara. Que legal, é verdade. Não sei se você já está sabendo, mas ele acabou de ser... Ele foi remanejado, vai voltar a ser auxiliar, não vai ser mais técnico. Certo. Queria ouvir tua palavra a respeito disso. O que é que você, como professor, como uma figura tão importante para ele, como técnico de futebol hoje também... É que quando o Osmar chegou no Inter, eu já tinha uma grande estrada, né? E eu já estava lá no time B, ele começou no infantil, juvenil. Quando ele treinou o time juvenil em 2006, eu levei a maioria do time dele, né? Porque me apresentaram um time B no Inter e eu trabalhei a vida inteira no Inter. Eu peguei a lista e não conhecia nenhum jogador. Eu falei, que é isso?
Aí eu fui olhar o treino do juvenil, que era o Osmar, pô, era o Tite, era o Sidney, era o Pato, era o Tyson, era o Luiz Adriano, era o Ramon, era o Josimar, que falecido ali, né? E eu falei, sai todo mundo daqui, vem esse time pra cá, pô. O time, né, era bom pra caramba. E o Osmar sempre fez um grande trabalho. Depois no Brasileiro Sub-20, a gente, os jogadores desceram do time B pra jogar com ele. É um parceiro, realmente, né? A gente, eu vi ele crescer e ele ganhou muito espaço, né? E ele fez um grande trabalho no Corinthians, né? Tanto que ele vai voltar e vai permanecer no Corinthians. Eu acho que é um momento difícil do Corinthians de transição, né? Ele caiu para ele, isso quando é um funcionário do clube. Ele tá ganhando experiência também no profissional, né? Ele teve uma experiência não muito positiva no Juventude e no Bragantino foi rápido também. Eu, na minha época, lá em 2007, quando eu treinava o time B, não existia isso que existe hoje, dos funcionários do clube, da casa, assumirem a equipe principal como ele assumiu, como o Barbieri assumiu, como o Odair assumiu. Na minha época, chegou lá no time B, auxiliar do profissional, sai, para ganhar experiência no interior, para rodar, para aprender, para sofrer, para trabalhar com restrição, com orçamento enxuto, dificuldade de grupo, porque quando você trabalha no Inter, Corinthians, Grêmio, São Paulo, Palmeiras, é a excelência. Então eu sou agradecido também por poder ter saído, por ter ido no Luverdense, poder ter ido no Náutico, poder ter ido no Juventude, poder ter ido no Sampaio, no Ceará, no Guarani, no Paraná. Isso me deu muita experiência. Acho que talvez falte um pouco isso, né, para esses novos treinadores, essa vivência, essa rodagem. E eu acho que não foi hoje, né? Hoje eu acho que é só a gota d'água, né, da saída do Osmar. Eu acho que é uma sequência, né? Então eu mando um abraço para ele, são momentos difíceis, mas ele tem muita coisa ainda pela vida dele, na carreira dele. É um grande profissional, um grande treinador, né? E vai aprender muito com essas situações e tenho certeza que em breve ele estará de novo num grande clube. Beleza?